Alô, alô! Fala pessoal, tudo bem? Bom, a partir de hoje, aqui no canal da Motoricia, a gente vai ter um novo quadro. A gente recebeu algumas mensagens do pessoal falando: pô, vocês só gravam carro zero, moto zero, não tem nada de usado. E então a gente resolveu atender essa galera que quer ver carro usado e que quer ver carro preparado. Vamos lá? Bom, e o nome desse quadro que a gente está estreando hoje aqui no canal da Motoricia é Usados e Preparados. Bom, mas ninguém melhor para falar do carro do que o próprio dono, não é verdade? Então eu quero saber o que foi feito nessa branquela aqui. Igão, vem para cá, diz pra gente. Fala, Fox. E aí, meu brother? Tá bom, meu povo? Bom, Igão, fundador do Bimeirão Road. O cara que faz a coisa toda acontecer. Não, ajuda desse a cara gente faz aqui também, né? Certeza. E esse carro aqui é super conhecido na cena. E a gente resolveu estrear o nosso quadro com ele. E eu quero que você fale pra gente o que tem nesse maquinão, que eu tô sabendo que ele rende em torno de uns 300 cavalos de motor, é isso mesmo? Cara, primeiramente a história desse carro é engraçada. Eu tinha encomendado um Golf GTI já na fábrica. Até meu cunhado comprar uma BMW 325 2009. Seu cunhado Digão. Isso. E eu sentar a bunda naquele carro, acabou o sonho do Golf GTI. Queria ter uma BMW. Golf GTI virou Gol. Golf GTI virou Gol. Queria porque queria ter uma BMW. Achei essa peça rara aí, com um interior caramelo, ou Oyster, que todo mundo fala. 2014. Né? 2014. Peguei o carro com 1.600 km na época. Só pra gente ter uma ideia, esse carro zero em 2014 custava quanto? Na concessionária BMW, zero, ele custava em torno de 170 mil. Eu paguei na época quase 140. Entendi. Hoje o preço dele avaliado em mais ou menos 100 mil, a tabela. Quero andar nesse carro aqui, cara. O Igão fala tão bem desse carro, que a gente já veio na pista com o carro e eu nunca consegui andar nesse carro. Então hoje... Hoje sai, hoje sai. Me prometeram deixar fazer um drift aqui, vamos ver, né? Eu tô sabendo que você fez um investimento legal aqui nessas rodas brancas. E nas rodas brancas e suspensão e que mais? O que tem aqui na suspensão, parte de baixo? Suspensão, eu só mexi nas molas, tá com o próprio kit da Eibar. As rodas são réplicas da Vossen. Pneus são Toyos, os quatro. E eu acho que é só isso, de alteração, basicamente isso mesmo. Rodas, né? E pneus? Gastei em torno de 8 mil reais. Suspensão, mola? As molas, mais ou menos 1.500, 1.600 reais novas. Entendi, o que mais? Ah, e as ponteirinhas do escape, que eu fiz uma gracinha mesmo, mas isso não muda em performance nada, é mais estética mesmo. Então você pagou? 140 na época. 140 na época, gastou mais uns 20, vamos colocar aí. Um carro que te custou 160. Isso, eu tô há 4 anos com ele e, tipo, eterna lua de mel, cara. É apaixonado, o Igão realmente é um cara apaixonado pelo carro. Não é à toa que ele lava o carro praticamente todo dia. Não conta essas coisas. Vamos andar? Bora. Posso dirigir? Fica à vontade. Você vai do meu lado? Aproveita que são poucas pessoas que têm a possibilidade. Ele me disse que dá pra contar na mão quantas pessoas já dirigiram esse carro dele. O bicho é ciumento, cara. Vamos lá então, dá um giro. Alô, alô! Estamos aqui dentro do carro do Igão, cara. Privilegiado. Dando um rolê nesse bigato branco aqui. Bom... falecido, coitado. Das rodas brancas, das patas brancas. Muita gente tem vontade de andar nesse carro, só que eu sei que não deixa quase ninguém andar. Então, sinto-me privilegiado. Tô dando um rolezinho de boa, mas já eu judio um pouquinho do carro. Vamos ver o Igão chorar hoje aqui dentro. Bom, Igão, a gente sabe que muito golfeiro aí, GTI, GTECO, gosta de falar: ah, dei benga numa 120, dei benga numa 125. Só que eu sei que o seu nunca tomou. Se não tiver up de turbo. Só pra deixar claro, a gente é contra, óbvio, qualquer tipo de corrida ilegal. De corrida ilegal e tal. Até mesmo porque a gente tá aqui dentro do autódromo gravando essa matéria aqui pra vocês. Mas eu quero saber o que tem de apimentado nesse carro pra ele ter 300 cavalinhos de roda. Fox, a princípio a gente fez a instalação na Performance by Rafa, que também é patrocinador nosso do Bimeirão. Nosso parceirão, no Rafa em Jundiaí. A gente utilizou de uma receita nova, vamos dizer assim, dele.
Ele fez a instalação de um piggyback há 2 anos e meio atrás. E esse ano a gente queria dar uma apimentadinha a mais e ele apareceu com essa nova receita de bolo aí. A gente fez um combinho de piggyback, que é o JB4, juntamente com o remap. Uhum. Ou seja, o piggyback vai trabalhar junto com o remap no acerto e desenvolvimento do carro. Entendi. O que a gente pode falar dele é que original ele vem com 218 cavalos de motor, não é de roda, tá? Hoje a gente está com 300 cavalos de roda, 300 redondinho. Esse acerto foi aferido no dinamômetro absoluto. No absoluto, né? Então é a potência realzona mesmo. Exatamente. E a gente não fez up de turbina, só mesmo acerto no mapa 6 do JB4 e o remap para controlar avanço de atraso de ignição. E a gente vê de fora que ela tem umas rodas bem legais, é aro 18. Isso, as rodas são aro 19, né? Aumentei um aro só da original. As medidas do pneu são exatamente iguais às do original, só que com um aro a mais, né? Agora 19. E não raspa nada, né? Nada. Você tá andando. A gente tá andando de boa, mas não tá raspando nada, né? Cara, e de fora você olha e fala: caramba, isso raspa. Isso pega. Todo mundo fala isso pra mim: não pega nada, não. E o pior é que a gente. Tenho treino na escola também, vivo carregando moto no carro. É verdade, leva a carretinha com duas motos. Nunca tive problemas nenhum com isso. E fora as rodas, tem as molas? As molas são o Pro Kit da EBA. Entendi. Gastei por volta de R$1.600. Nas molas. No Rafa, na Performance by Rafa, devo ter gasto já no total, em média, de uns R$10.000, entre acertos de remap, JB e afins. No motor mesmo, só o remap e o JB e o downpipe, o famoso downpipe, né? Que é a saidinha da turbina do escapamento. É desprender o nariz dela, né? Entendi, que todo mundo fala. Bom, tô começando a dar um pouquinho mais solto aqui. O carro ele tem um rendimento muito bom, ele é super fácil de apontar para onde você quer. Tudo bem que eu tô numa velocidade bem moderada, mas começando a acelerar um pouquinho mais. Posso desligar tudo aqui, Igão? Fica à vontade. Por sua conta e risco? Só não judia muito, viu? Senão o pai chora. Bom, tá escurecendo aqui, eu já mudei os modos de condução. Eu quero sentir como esse carro se comporta numa pegadinha um pouquinho mais forte. Será que raspa aqui, Igão? Não raspa, pode vir. Vem com força que não raspa. Tem freio. Gostoso, hein? Me senti, gostei. Respeita ele, agora que você conheceu, respeita. Como ele entrega a potência linear, cara, que delícia. Pode enfiar o pé, pai. Muito gostosinho de andar. Na mão, né? Na mão. Segura, Igão. Tá tudo sob controle. Confio no meu povo. Olha, cara, que brinquedinho delicioso, bicho. Você falava, eu pensei, quer dizer, né? A gente vendo e tudo mais, a gente acha que o carro é um pouquinho mais quadradão. Sensacional, valeu uns 18 pau que você gastou? 20 conto? É, uns 18 conto vai no total. E detalhe é que eu não tô sentindo nada raspar aqui, cara. Pega nada, né? Nada. Olha isso. Firminho, gostoso de brincar na pista. Bom, vamos finalizar aqui então. Nosso rolê com a 125M do Igão, tá praticamente quase escuro já. A gente fez uma brincadeira bem legal aqui na pista, a gente se perdeu. Pode ir pro ar, Igão? Pode ir pro ar, velho. Pô, certeza? Você é louco. Bom, com nós não tem chabu, não. Se não pudesse, vocês vão ficar só na curiosidade querendo saber aí. Mas o carrinho é espeto, legal pra caramba, gostei, aprovado. Valeu o investimento.
Hoje esse carro vale o quê? Uns 100 mil. 100 pau? É. Mais uns 20 que você gastou? Então digamos que esse carro hoje esteja avaliado em uns 120 pau. O que, que você compra hoje com 120 pau? Zero? Zero. Pra começar, você já não compra pra mais. Começar, nenhuma BMW. Não, nenhuma BMW. Nenhuma. Ela zero. Parte do quê? De 149,950 a 320 na promoção que tava? A 320 nesse preço. A gente nem sabe se tem, né? 118, nem sei se tem ainda em estoque disponível. Eles estavam anunciando 125 algumas. 118 e? 125. 118 eu não vi nenhuma nova ainda anunciada com facelift 2018. Então eu acho que, tipo, com 120 mil reais, que é o que a gente tá avaliando aqui. Cara, eu fico aqui mesmo. Fica, né? Porque não tem nada mais legal nesse patamar, cara. O cara com um carro completo, luxuoso. O carro é bem legal. Confortável. Esquece de falar da autonomia não, tá? Que o Rafa gosta de falar disso. Tô vendo aqui, tá batendo 8.5, mas a gente tava chinelando um pouquinho, né? Você deu uns rolês também e tudo mais. Média de quanto, mais ou menos? Estrada, se for com o pé de boa, 11, 11,5. É muito econômico, né, cara? Se andar comendo... O fígado, 7, 8,5. Que é muito bom. É também, muito bom. Né? Muito bom. E fala pra mim, o upgrade desse carro aqui, qual vai ser o próximo? Cara, só tenho vontade de pôr o intercooler pra ela respirar um pouquinho mais em alta. Mas pra mim, sim, tá ótimo. Digo o próximo carro. Ah, o próximo carro? Depois dessa aqui que eu vem. Eu quero uma 6 cilindro. Branca com as rodas brancas. Branca com as rodas brancas. Por favor. Ou uma cabriolé. Podia até um N20 cabriolé e eu ficava felizão já. É, legal também. Pô, legal. Valeu pelo rolê, obrigado pela experiência. Tamo junto, irmão. Usamos e abusamos do carro do Igão aqui. O próximo pode ser o seu, hein? Fica ligado aí. É, e se você gostou do nosso novo quadro aí, Usados e Preparados, a gente vai ter sempre aí novidades, carros da galera. Você que tem um carro também legal, quer trazer pra gente, não precisa ser BMW, pode ser qualquer tipo de carro. Um carrinho legal, novo, antigo, usado, preparado, traz pra gente que a gente vai dar um rolê, de preferência na pista. É, para saber o que você fez no seu carro e soltar aí pra galera assistir, beleza? Valeu, não esquece de comentar, de dar seu like, de curtir, se quiser me chamar de bração, pode chamar, mas é isso aí, compartilha nosso vídeo e participa, um abraço! Valeu!